Tiaguinho na Infinity. Vou estar na Infinity mais uma vez. MCG não é só com a Infinity. Curtindo um super show meu na Infinity Clube. Eu sou o Lucas. E eu sou Orelha. Na Infinity. Páscoa VIP Edição Magic. Uma festa pra marcar a sua vida. 26 de março no Parque de Eventos Recanto da Lagoa.